Oi. Você não me conhece, meu nome é Emma. Eu preciso de ajuda. Eu tenho um problema e você é o único em quem eu posso confiar. Por quê? Porque você é meu pai. Como me achou? Elas têm vigiado você. Desde que mamãe engravidou. Se era prisioneira, pode me dizer como conseguiu escapar? Eu esperei até a luz apagar. As mulheres que nos vigiam trocam de turno depois das 10. Uhum. E você fugiu por quê? Elas prendem você lá. Você confia nelas. É tudo o que você tem. Você não questiona o que elas querem que faça. Coisas terríveis. Por isso eu tive que fugir. Elas me torturaram. Disseram que eu tinha que suportar a dor para ser forte igual a elas. Eu não quero ser igual a elas. Entendi. Entra. Pode sentar. Tudo bem. Vamos dizer que você ainda não é igual a elas. O que quer de mim? Eu quero que me tire daqui. Você é um bom homem. Minha mãe me disse isso. Duvido muito que ela tenha dito isso. E se você me conhecesse, também duvidaria. Elas disseram que você é um caçador. Então talvez você entenda o que eu sou. Talvez possa me proteger. Só o tempo bastante para eu fugir daqui. E eu o deixo em paz. Eu sei que não me quer. Não, não, peraí. Também não é assim, não. Não é uma questão de... Você sabe que não é uma situação normal, não sabe? Como eu saberia? Há 3 dias eu nem tinha nascido. E agora eu tô aqui. Minha mãe me deixou naquele lugar. E meu pai... É. Você sabe que essa é minha última chance de ser alguma coisa normal, não é? Fascinante. E o que diz? Ah, eu não cheguei lá ainda. O papel é feito à mão. Uma celulose parecida com papiro. O que explica sua durabilidade? Professor... Onde conseguiu isto? De um velho bêbado e gênio. É, ele sempre tem as coisas boas. É, está em grego. É, eu sei disso. Não é um dialeto comum? Meu Deus, você está de casa com alguma amazona? Professor, isso é muito importante. Às 11h30 da noite, é bom que seja. Ah, uma novidade. Isto começa com a lenda tradicional. Guerreiras amazonas se acasalam, os machos são assassinados, blá blá blá. Mas de acordo com isto, não são as mulheres que matam. Em vez disso, um ritual de iniciação exige que a criança nascida do acasalamento mate o seu próprio pai. O quê? Parece exausta. E faminta. Debutar foi muito difícil. Então você acredita? Vai me ajudar. Se realmente quer ajuda...